Olha, não cabe a mim aqui julgar e fazer Mas me comparativos. refiro à administração dele, por Um exemplo. deles O que é que você acertou? destacaria de ponto positivo? Isso aqui realmente o padre Josimar acertou na cidade. O que é que vocês destacaram? O que é que você daria continuidade, Eu então? faço a Mas pergunta você é que é o entrevistado, a né? você, Marco. Minha função aqui é perguntar. Eu acho que. Você anda em jardim toda semana, Mas assim eu procuro e não vejo. Então Assim, pronto, você não vê nada que ele acertou. não, assim, o que foi? Não vejo. Da parte dele, Por exemplo, uma muita obra de promessa. pavimentação. Hã? Estou tentando aqui lhe ajudar aqui. Uma obra de pavimentação. Não, ele acertou no turismo, ele acertou na saúde. Você Não, acha que porque não acertou em nada? a pavimentação foi a parte de Tartaruga. Quase não existiu, muito pouco, né? Pequenas praças que fez, mas em compensação desmanchou o que fez quando pegou a praça Dr. Zé Augusto e transformou no que ele transformou, porque, pelo amor de Deus, era feia, ficou pior. Eu não sei o que se fez naquela praça, pelo amor de Deus. Uma coisa histórica que tinha, que era aquele bar daquela praça lá, que poderia ter sido revitalizado, preservado a memória da nossa praça. Fizeram o que fizeram, botaram no chão. Meus amigos, não existe uma coisa dessa. A prefeitura chegou aonde chegou porque não teve manutenção. Enfim, então eu procuro ver onde acertou e não acho, então entendeu? você acha que foram 8 anos de 7 anos, aliás, de totalmente descaso com o Jardim do Seridó? A própria população que diz, né? Que diz que a cidade está entregue aí. O próprio visual da cidade está desse jeito, né? A própria praça, como citei aqui o exemplo, está naquela situação. Então, eu procuro ser honesto e ver onde ele acertou e não acho, não vejo.